Ai, caralho. Mostra aqui. Cara. R$40? Gente. R$40, provavelmente não, com o símbolo do Dom Pedro, provavelmente 1800 e alguma coisa, não tô conseguindo enxergar a data, tem muito pernilongo aqui. E aí, merecedores dessa vida? Era pra ser um vídeo de detectorismo, aventura na selva, foi um... acabei de ter um achado aqui fantástico. Mas eu não vou editar nada disso, não vou fazer nada disso, eu vou falar pra vocês sobre uma coisa que tá me incomodando muito esses dias. Lei é lei. Lei é pra ser cumprida, tá, pessoal? Lei é... goste ou não goste, a gente tem que cumprir a lei. Mas... a gente tem que reclamar quando a lei é uma porcaria ou quando é muito... muito mal feita ou mal especificada. A gente tem que falar sobre isso. Acabei de achar uma moeda, tá? Ela é de 1800 e pouco, é do Império. Tem muitas matérias ultimamente de pessoas que acharam objetos antigos e que o governo vai lá e toma da pessoa, o IPHAN ele faz o papel dele, né, de acordo com o governo, então tudo junto, não tô falando que são bons ou ruins. Mas aí, cara, olha isso, não sei se vocês concordam comigo, assistam até o fim ao vídeo pra ver se vocês concordam comigo e comentem aqui. Cara, as leis aqui elas não são legais, gente. Onde você viu achar uma moeda, por exemplo, dessa e pertencer à União? Não é legal. E o pessoal que tá achando ali, tem gente que até, vai, pega um coitado que mora lá no sertão, ele acha uma coisa antiga, ele não sabe pra que ele vai usar aquilo, às vezes o cara vai vender na internet, fala, deve valer alguma coisa e vai preso. Pô, tá errado pela lei, mas você acha, será que isso é o legal a ser feito, gente? Será que a gente não teria que pensar, repensar, deixar chegar em algum lugar? Tem gente que não liga pra história nenhuma, nosso país não dá valor à história, isso todo mundo sabe, tem muita gente que não liga pra isso que eu tô falando, dane-se a história. Mas, cara, quanta história perdida tá aí. Eu posso dar exemplos simples aqui na minha região. Eu já fui numa praça na minha cidade, a gente achou réis, achou moeda de dólar de 1970. Sabe o que foi feito nessa praça? Reformaram a praça inteira, reviraram a terra, subiram meio metro de terra. E aí depois, por exemplo, se alguém quiser falar, você achou um réis de 1800, é minha. Pô, sabe aquela frase? O que pode resumir as leis do nosso país é aquela frase. Não é meu, não é de ninguém. O país não tem interesse em... 90% da área em pesquisas. E aí, se não pesquisa, não vai achar. Aí alguém vai lá e acha, isso eu quero. Esse é o resumo dessas leis do nosso país. Tem aqui perto de onde eu tô, tem uma represa. Eu vou pôr o vídeo aqui que eu filmei lá com drone. Vai ser tudo encoberto. Tinha casarões de 1800, de 1900. Tudo vai ser encoberto por uma represa. O que o governo fez? O que o Estado fez? O que o IPHAN fez? Nada. Vai sumir tudo ali. Por que que antes, então, de encobrir tudo, de destruir tudo, não pegasse uma galera e falasse, vamos lá, detectoristas, vocês querem dar uma limpa na área? Acha o que achar, depois a gente vê o que faz. Não seria mais interessante? Seria mais justo? Seria... ou prefere assim, já que não é meu, vamos pôr tudo embaixo d'água e já era? Não é meio louco isso? Não faz sentido. Mostra que não estão interessados na história, mostra que não estão nem aí. Só seguem uma lei que é bem confusa e que antiga pra caramba. Como é que a gente vai fazer? Tem muita gente que fala assim, poxa, os canais do YouTube, eles estão queimando filme, mostrando esses objetos. Cara, canal é canal. Se você não tem capacidade, ou se a pessoa não tem inveja de quem acha ou duvida, beleza, só seguir para outro canal. Não é isso que vai destruir nenhum tipo de hobby. Não é isso. O Brasil é gigantesco, o Brasil é essa coisa de acho que vão proibir o detectorismo. Não vai acontecer igual Portugal, que é muito menor. Então, o certo é a gente se unir para conseguir mudar essas regras. Mudar. Você não liga para a história? Poxa, gente, a nossa história tá destruída. Ó, uma coisa que é super errada, que é contra a lei. Detectar em sítios arqueológicos. Tá, beleza. Agora vamos lá. Por que que os caras que vão nesses lugares, contra a lei, acham objetos perdidos lá? Como assim? É um sítio arqueológico do quê? O governo que bloqueou lá e não fez pesquisa nenhuma?
Ou os arqueólogos que pesquisaram e foram lá também não acharam? Porque o cara vai lá no sítio arqueológico e continua achando coisas, então foi mal feita a pesquisa, né? Que coisa de doido. E aí você vai falar, poxa, os arqueólogos têm um direito, tem muito arqueólogo que tem ciúme e tal. Gente, por exemplo, a vida inteira eu quis ser arqueólogo quando eu era adolescente, eu queria ser arqueólogo, paleontólogo, o país não tinha uma faculdade disso, não dava oportunidade. Então nós que somos arqueólogos amadores, se pode assim falar, né, paleontólogos amadores, que não somos, a gente não fez faculdade para isso, mas vamos brincar disso, poxa, por que a gente não pode colaborar? Outra coisa, você acha uma botija com 100 moedas, cara, o tesão que você acha aquilo, você fala, na hora, que da hora, achei, que legal, mas eu vou te falar, mais legal do que achar, você vai levar para casa, depois você vai guardar lá, se o governo não tomar, vamos supor que você faça escondido, você vai guardar, depois você vai perder o prazer, vai ficar lá guardando na tua gaveta para quê? Olha que legal seria se o governo fosse lá, te pagasse uma recompensa, e assim, cara, e deixasse o seu nome para sempre na história. Você vai falar pro seu neto, ó, tá no museu tal, tá lá, achado por Edgar Galbiati, ó, em tal lugar, sei lá, o governo ainda pagou uma recompensa, dá o crédito, tá no museu. Não existe nem museu para pôr essas coisas, os caras tomam, não tem nem museu. Quando vai pro museu, o museu queima, se é um museu um pouco melhor. Tá certo tudo isso, gente? O que vocês acham? Tá sendo matéria de um cara que foi preso agora? Vira e mexe, tem alguém que tá sendo preso por achar objetos, vender... Certo ou errado, independente disso, acho que a gente devia fazer uma lei para pelo menos as pessoas ganharem uma recompensa. Não é, não pode ser de graça. Você tá no meio do mato, num lugar que não é por nada e acha um negócio desse. Sabe o que eu vou fazer? Em protesto, dessa vez, nesse vídeo, eu vou jogar isso aqui de volta aqui. Essa moeda eu não vou levar para casa, vai ficar aqui. Eu quero ver que arqueólogo, que paleontólogo, que governo, que pesquisador vai achar. No meio do mato, não é nada aqui. É no meio do mato, tem um sítio longe, tá? Eu vou deixar aqui. Esse é o meu protesto. Uma forma de tentar chegar às pessoas falando, pô, vamos pensar, vamos ajudar quem brinca com isso, quem trabalha com isso, tá bom, galera? Vai ficar aqui, ó. Essa vai ficar. Vou jogar aqui. Cadê? Tá aqui. Não deu pra ver. Ó, tá aqui. Por do mesmo jeito que tava aí no meio do... Pra sempre vai ficar aqui, eu não vou mais, essa eu não vou pegar, essa vai ser protesto, vai ficar para pros deuses da história. Essa aqui vai ficar aqui, se eu achar outra eu até levo, mas essa vai ficar aqui, 1800 e pouco, deve ser, vai ficar. Quer saber, se eu voltar aqui 10 anos, daqui 10 anos, vai estar aqui ainda. Não é meu, não é de ninguém, não é assim que é o governo? Então deixa aqui, poxa, vamos pensar galera, comenta aí o que vocês acham, tá bom? Esse é um vídeo de desabafo, eu ia fazer um detectorismo, achei muitas coisinhas legais, mas isso foi o mais legal e eu... Cara, pensei assim, poxa, eu tô levando um negócio. Ah, só um detalhe, e os numismatas que vendem, o pessoal que coleciona? Alguém vai lá te denunciar, vai falar, olha, o detectorista tal achou isso aqui. E a minha coleção particular, que eu comprei? Como é que vai provar? E se alguém for do IPHAN lá em casa, fala, nossa, tem uma coleção de moedas, comprei, e aí, como é que fica? E os próprios numismatas que vendem materiais antigos, não tem, você não vê nota fiscal pra comprar uma moeda. E aí, tá vendo como tudo é uma doideira, não tem regulamentação, não tem nada? Alguns poucos se ferram. Não tá legal isso, gente. Um abraço, desculpa o desabafo e tchau, tchau.